Quem é que falta? Ninguém. Não, tem quatro pessoas aqui. Nossa, somos cinco. Então. Lendário. What the fuck? Eu sabia que o Vitor tava jogando, caralho. Falta aqui, o lendário. Maluco da pedra, tá ligado? Oh, é assim, ó. Se você morrer, morto não fala, morto não fala. Agora eu entendi! Não tem como você esperar aí, eu só pra... Não. Isolado! Falta pouquinho. Falta pouquinho, falta 13 horas. Só falta só 4 horas. Ele não tá falando sério, Mas eu já fui derrotado já umas 6 vezes. Vocês sabem qual a roupa que eu uso mais usa? Jeans. É, o jeans. E aí, galerinha, eu sou inocente, hein? Eu também. Então, gente, o que a gente tem que fazer? Então, eu gostaria muito de saber. Então, não, só vamos jogando, só vamos jogando. Pô, a menina falando, velho! Alô, é uma alô, menina! Alô. Ela tá falando! Pera, Alt! Alô! Alô! Ô, sua vagabunda dessa merda! Caralho, mano, calma lá, velho! Ó, tem um cara aqui, ó, curte só! Nossa, velho! Não, é um monstro, cara, é um monstro! Eita, eita, sai, sai! Rubi, é bom que você seja sobrevivente, porque nós é a primeira partida nesse jogo. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Eu vou te matar! Opa, ó, tá me dando tiro por quê, porra? Ó, o Pra... Não, ó, vai tomar no cu, vai tomar no cu. Não, o Pra Dunk, cara, o Pra Dunk me deu um tiro. É hora do duelo! Pra Dunk, ei, vagabundo, cara! Sai, sai, ó, tô de olho em vocês. Acabou a bala. Ai, ai, faca, faca! Tô de olho em vocês. Poxa, quem é que tá se matando aí, velho? O cara aqui, cara. Morri! Mano, me matou. Morri. Filha da mãe. Filho morri. Da mãe. Desgraça. Nossa, cara, cuzão. Quem é que tá. Ô, oh, mano, quem é que tá matando todo mundo, velho? Quem é que tá matando todo mundo? Ô, oh, ô, oh, para de me bater. Para, cacete! Todo mundo atirando pro Dunk. Quem é? Cadê o Pro Dunk? Eu falei, ai, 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 nossa, mano, vai tão... Ah, mano, eu tô ficando puto. Eu tô ficando puto. É que ele não entendeu, ele tem que se transformar no monstro pra conseguir matar. Ele tá matando na faca. Ai, que susto! Ah, mano, ai. Caralho, mano, da chegada, velho. Os dois monstros. O que é que nós faz? Eu não sei o que tem que fazer. Tem que acender o gerador. Ah, mano. Sabudo e malho e maia. Aí, ó, lavando. Você é o novato daqui. A gente vai te comer na porrada, hein? Olha, é o seguinte, gente... eu sou indecente. Não, indecente. Indecente. Eu botei um control aqui. Botou que calma, trouxe. O monstro ganhou só porque nós é burro. Hã? Eita. Ah, não. É. Começou. Ah, tá. Que foi isso? Cuidado com o velhinho, cuidado com o velhinho. Cuidado com o velhinho. Aê, velhinho. Caralho. Ei, vocês têm que pegar os subíveis. Ah, vai, é mesmo? Ah, não me diga. Ai, meu Deus, ouviu alguma coisa, velho. Ai, meu Deus, ouviu um remédio. Aqui, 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 ó. Tá porra, velho. Corre. Ai, meu Deus do céu. Ai, ai, ai! Morri! Ai, ai, ai! Cara, ah, mano, tomar no cu. O Thor tomou, o Thor é monstro, ele tomou o sangue, eu vi. Pô, você é X9, né? Ah, você é português de Portugal aí? Pergunta se conhece o LOL. Você conhece o LOL? Tem um amigo que também é de Portugal. Ele caiu, cara. Não, vou matar o... Você conhece o Vasco? Você conhece o Vasco? Não. Vamos pra trás do Thor, pô. Ele é um monstro, cacete. Tá aqui ele, ó. Mata cadê? Ele, então. Cadê? Bora. Mas tem aquele bagulho de que você falou que dá pra expulsar? É, deve ter. Ah, vou matar.
Tá baixa a voz. Ah, vai perto, cara, não vai longe. Deixa eu aumentar vem, o som vem, cacete. Vamos matar o Thor, cacete. Cadê ele? Ah, fudeu. Ai, sai. Quem é que tá aqui comigo? Quem é o de cabelo azul? É o Thor, que eu saiba. É o Thor de cabelo azul. É o Thor! Ai, desgraçado, o Thor me pegou, mano. Alguém pegou Tida, tu me ajuda. Não! Mano, eu ainda nem peguei, não peguei munição, não tem munição nessa porra, velho. Pega aqui, Uso. Uso, pega aqui, pega ali, filho da puta. Pega ali, filho da puta. Oi! Eles não têm nada, você tá fudido. Ô, ele é o de cabelo azul, não é? É. Ai, peguei munição, vou arrebentar o Thor na porrada. Ele tá de 12, cara. Vai me arragar. Bora, bora arrebentar o Thor na porrada, ou você é um monstro também, tá ajudando ele. Tá comigo. Vai, vai, Gafanto, vem, Gafanto. Porra, mano. Ele tá aqui, vem, Gafanto. Vai, como é que faz pra... Vou dar a volta, Se fode. Vai, atira nele. Mano, linchamento, tá ligado? Você morreu, Grilo? Não, tô aqui, eu matei o bicho. O cara foi. Aí vai lá, o Grilo é o monstro, tá ligado? Grilo, você deu essa risada. Grilo. Cara, eu não fiz nada, velho. Grilo. Olha, ajudei a matar o cara, sai fora, mano. E daí? Eu não pude nem jogar, mano. Grilo, se você virar um monstro, eu nunca mais jogo com você, cara. Ó, só mata o Mikael, Filha da mãe. Eu não entendi, mano. Era o Thor e o Darui. Ah, tá explicado. Eu morri pro gás. Meu Deus, Darui, você é muito burro. Pega ali. Aqui, ó, pega. Calma, caralho. É, boa. Agora eu vou te matar porque eu sou um monstro. Não, sai fora. Caralho, vai te matar o cu, velho. Ó, vai te fuder, porra. Calma, é brincadeira. Caralho, eu não mexi de tanto. Nossa, mano, cuzão. Eu nem te acertei, velho. Tá em 60, tá em 60, meu colete. Isso é porque você foi burro. Aham, foi. Ih, caralho. Não, calma, quer dizer, eu vou matar todo mundo. Eu vou tentando... Nossa, não, mas depois desse tiro ali, desconfio mesmo. É o seguinte, quem for monstro, se revela. É simples assim, caraca, se eu soubesse tinha feito antes. É o seguinte, monstro, eu vou comer seu cu. Muito provavelmente é o Yuzo, mas agora outro eu não sei. Não, eu já admiti. Ah, então sou eu e o Yuzo. Really, nigga? Caralho. Tem como votar. Caralho, velho. É isso aí, monstros não passarão, machista. Mano, sai da minha cola, lendário. Tô ligado que você é um. Tá bom que eu sou um também, mas eu não quero encontrar um. Umas ideias, velho. Eu tô procurando bagulho fusível, mano. Vocês só sabem ficar tirando, mano. Sei, fusível, né? Fusível, aqui, né? Ó, acabei de botar um fusível aqui, ó. Minha mãe falava isso também antes de dar com a panela na minha cabeça. Mano. Tá ligado no lendário gafanhoto. Ele tá com papo de fusível, mas a real é que ele quer meter a pirocada em todo mundo. Mano, eu não era monstro, velho. Bora, gente. Cala a boca, amigão. Mas eu tô ligado que ainda tem dois monstros. E se você for um monstro, seu merdinha? Eu já disse que eu sou desde o início do jogo. Então, pode atirar em você, Darui? Não, claro que não. Eu não quero que ninguém atire em mim. Ah, mas se você é um monstro, como é que você quer que a gente ganhe? Ué, eu não quero que vocês ganhem. Então, nós podemos atirar em você, não pode? Não. Ai, caralho. Ô, tão maluco. Caralho. É esse cara. Porra, mano. Atira nesse otaku aí, não sei o quê. A gente tá matando metade de todo mundo. Vai acabar só sobrando eu e o monstro. Não, não sou eu não, caralho. Tá doidão, truta? Caralho, baseado em quê? Baseado na parte que eu com a mãe que você deduziu isso?
Boa, Grilo, nós joga muito, Grilo. Cara, eu não consegui me transformar no monstro, eu fiquei apertando o botão. É o seguinte, eu acho que é o Miguel. Então bebe aí o sangue. Eu não consigo? Então aperta aí, quero ver. Tá, eu já sabia que é o Miguel. Eu tava sem munição. Eu aproveitei que tava uma galera ali em cima do sangue, peguei e tomei.